Apenas a combinação de uma movimentação de quadril vertical apenas de um lado. Então coloque os seus dois pés na mesma direção do seu quadril, os pés numa base triangular, ou seja, você vai abrir um DO, encaixa o seu bumbum, escolha um lado. Eu escolho o meu lado direito. Então a minha perna direita ela vai ficar na frente do corpo com os joelhos apontados para frente, não é aberto. Coloque na frente do corpo apontado para frente e a ponta do pé bem na pontinha. O mesmo lado que você escolheu que vai para frente é o lado do quadril que vai subir e descer. Então a marcação do Said é apenas o sobe e desce do quadril com pausas. Você vai colocar o seu quadril para baixo, para cima, a pausa em cima, segura ele em cima e duas vezes para baixo, baixo, baixo. Vou repetir, para baixo para cima, para baixo para baixo. Então você vai cantar o ritmo Said com o seu quadril. O ritmo ele é cantado da seguinte forma: tum-ta, tum-tum, tacatá, tum-ta, tum-tum, tacatá. Então você vai fazer tum-ta, tum-tum, tacatá, com o seu pé, soltando a pontinha do pé para o chão, fazendo uma menção a um chute. Vamos repetir? Tum-tac, tum-tum-tac, tum-tac, tum-tum-tac. Então nós vamos usar o segundo chute para trocar de base e repetir a próxima frase do outro lado do quadril. Vou fazer. Tum-tac, tum-tum-tac, tum-tac, tum-tum-tac, tum-tac, tum-tum-tac, tum-tac, tum-tum-tac. A posição dos braços que eu sugiro é você acompanhar o mesmo lado do quadril que você escolheu. Se você escolheu esse lado para começar no quadril, coloque a mão para o lado e outra no alto. Então, na contagem, desce, sobe, desce, desce, chuta, desce, sobe, desce, desce, troca, desce, sobe, desce, desce, chuta, desce, sobe, desce, desce, troca.